Oi, gente! Oi, gente! Oi, Suzy! Oi, Johnny! Mais uma quarta? Mais uma! Maravilha! E ó, hoje tem coisinhas assim, ó. Tava ansiosa pra esse podcast de hoje, hein? Tava, Suzy. Tava. Ah, eu também tava. Porque, assim, é muito legal saber, né? A gente começando assim, é muito boa, energia boa. Sim, coisas novas, né? Novidades. Então, o mais importante é, pessoal que tá assistindo de casa, não se esqueça de inscrever, tá bom? No canal, tá aí no Ao Vivo da Top TV On. Assim que terminar o vídeo, sobe no nosso canal, que é o nosso Play Podcast. E nosso Play Podcast tá em todas as plataformas, viu? Então, até aí nas redes vizinhas, procura a gente que vai. E o meu, arroba é Johnny Vauna, e o seu é? Eu, Suzimar. Não esquece que é Suzimar com Y, gente. É isso mesmo, pessoal. Por favor, viu? E ó, vamos parar de enrolar ou vamos já agradecer aqui um pouquinho? Vamos, bora. Vamos lá. Ó, o primeiro que a gente já ficou sabendo hoje, Cantinho do Pastel, liberou o quê, Suzy? 10% de desconto, muito top. Isso mesmo, então você que tá ligando lá no Cantinho do Pastel, use o nosso 10% de desconto. Pode falar que veio pelo nosso Play Podcast e pela Top TV On, que daí você garante seu descontinho. Quem não gosta de desconto, né? Exato, e também não esquece de abaixar também o app. Verdade, muito importante, viu? Gente, não precisa ficar muito tempo no telefone, ó, baixa o appzinho rapidinho, super viu? Super fácil. É isso, né, amiga? É isso. Os demais a gente vai falando, tá? Porque também, ó, tem o Hiro Sushi, tem o Rafa Lobo da Lobo Filme. Isso aí. Então, a gente vai fazer uns negócios bem legalzinhos hoje. Vamos parar de enrolar? Vamos. As meninas é o que, amiga? As meninas são top, né? As meninas são gatas. Top. Maravilhosas. Modelos. Atleta. Sim. De quem a gente tá falando? Letícia e Suzane. E Suzana Alves. Boa noite, meninas. Boa noite. Ó, cheguei só um pouquinho mais perto aqui, ó, ver se tá tudo certinho. Só de casa ouvir vocês. Tá melhor, será? Tá, ok. Tá pegando aí? Okay. Tá tudo ok? Tá, né? Gente, obrigado por ter aceitado esse convite. Assim que a gente montou, eu falei assim, Suzy, e agora? Quem a gente podia levar, assim, alguém, né? Aí a Suzy, bom, a Lê já tava... Não, já tava no já tava, vamos. Aí eu falei assim, mas seria legal mesmo o nicho, né? Pra ter um assunto legal também pra falar. E ela falou o quê? Amigo, Suzana. Suzana, então, top. Bora. E aí, meninas, pode falar mais, pode descontrair, tá? É, tá nervoso. Boa noite, gente. Boa noite. Queria agradecer primeiramente pelo convite. É uma oportunidade muito boa estar aqui, falar um pouquinho sobre a nossa área fitness, né, Lê? Ai, Mara, tão difícil, né, amiga? Ai, não, gente. E o pior é que assim, ó, é uma área fitness, nós aqui, metendo pastel nela. Ai, eu... metendo já... coca. Gente, eu já cheguei assim, Letícia, quer um pastel? Ela, não! Aí eu falei assim, ó, Suzana, hoje tem pastel, pastel doce, pastel salgado, tem sujo. Aí ela assim, não posso nada disso. Não posso. E aí, Lê, fala um pouquinho. Pois é, gente, boa noite a vocês. Obrigada pelo convite. É uma honra estar aqui com vocês. Olha que eu assisti quase todos, viu? Sim, o que eu não assisti era porque eu estava estudando. Puxa mais um pouquinho, Lê. Pouquinho, Lê, o pessoal tá falando que não tá ouvindo. Pode puxar mais, pode bem... Tá bem, bom? Chega mais perto. Agora tá. Isso aí. Quando eu não assistia vocês era porque eu estava estudando. Mas assim, assistia todos e ficava... Ai, eu queria responder aquela pergunta. Você entendeu porque eu estava ansiosa. Hoje. Ela tem coisinhas, né? E aí, é como isso. É que foi? Ó, não, a primeira coisa, vai, vamos conversar com você, Lê. Como que foi participar do concurso? Porque todo mundo fala assim, gente, é as meninas do concurso, então, bora, sempre, e aí? É, sempre vai ser as meninas do concurso, né? Olha, foi assim, foi uma experiência única, única mesmo. Principalmente naquele último dia, com aquelas roupas. Cara, é uma sensação que, tipo assim, dá vontade de você chorar depois. Por mais que você não tenha ficado entre as quatro, é uma... sensação incrível, que só quem participou mesmo vai saber dizer, vai saber o sentimento. A Suzy, que participou, tava lá, lado a lado comigo, sabe como que é esse sentimento. E assim, é uma coisa, determinadas coisas aconteceram no processo, mas a experiência superou tudo isso, sem sombra de dúvidas. Experiência top. Única. Gente, real, sem palavras, porque eu sempre bato na tecla. Esse ano que vem, se eu puder, eu vou participar de novo. E verdade, você participaria de novo ou você acha que não? Olha, eu participaria. Só que... Como que eu posso dizer? Oh, meu Deus, se eu colocar as palavras certas aqui. Letícia. Por favor, Letícia. Estamos ao vivo, não tem corte. Não, assim, eu participaria sim. Só que agora eu acho que eu ia me impor mais com determinadas situações. Para não deixar para trás. Eu deixei de falar muitas coisas, principalmente nas redes sociais, exatamente para evitar
conversas. Mas, assim, eu acho que todo mundo precisa saber mesmo do que está acontecendo, o que é, como falam. E só quem estava lá mesmo sabe como é que foi. Tinha dias sentiu, que, olha... Né? Exatamente. É, babado. Mas, ó, fica entre as 15, já foi um... Com certeza, com certeza. Tinha muitas meninas, olha, assim, né? Detalhe, foi entre as 15 de 2020 e depois eu participei de novo e fiquei entre as 15 de novo. Então, gente, esse então tem detalhe. Uma coisa aí, ó. E, amiga, se ela for ano que vem, vai ter competição, hein? Ai, não, mas, pra mim, uma das duas tiver... Eu já vou estar com muito feliz. Que, a gente fala concurso, sempre tem um grupinho. É, né? Porque assim, a gente criou uma amizade muito grande. Então, por exemplo, a Suzy eu já conhecia, mas a gente se reaproximou. A Deise, então, cara, é uma pessoa que eu vou levar pra vida, pra vida, pra vida. Eu amo ela, amo aquela menina, amo conversar com ela. E assim, uma das melhores coisas que o concurso me deu foi amizade, sem sombra de dúvida. Ah, que tudo. E você, Su, não tem vontade, assim, já participou? Calma que a gente vai chegar no negócio de atleta, mas... E concursos antes, assim, já participou? Eu cheguei a participar duas vezes, eu acho. Eu participei da seletiva da Rainha do Rodeio, mas não cheguei a ficar entre as 15. Eu até mas brinquei, participou. Assim, participei. Até brinquei esses dias. Hoje eu entendo por que eu não passei, porque meu desfile é outro. É, a sua categoria tá em outra fase, outra coisa, né? Né, gente? Gente, eu tô admirada. Que corpo é dessas duas. Eu falo pra ela, eu mando mensagem pra Letícia, eu falo, Letícia! É babado, né? Aí chega aqui, eu tô aqui, ó, gordinho, mas vamos que vamos. Elas, todo fitness, a gente querendo comer pastel. Acabar pastel, né? Querendo sujar a dieta aí, ó. Ah, me fala então, ó, vai. Acho que é uma que a gente anotou bastante, né, Suzy? Foi. Preparação, né? Tem alguma dúvida de preparação? Eu? Como que é a sua preparação? Porque a gente, eu mesmo vivo mandando mensagem pra Letícia. Ah, Letícia, eu vou pra academia. Gente, eu tenho zero disposição. Eu acho super top essa pessoa. Pessoa que vai pra academia se cuida, porque não é somente estética, né? Não é. É saúde também. É saúde. Então, eu tô pecando muito nisso. Como é a sua preparação hoje, pra você estar participando de um campeonato? Hoje, eu falo que é muito diferente do que eu já fazia antes, né? Porque agora, é como eu falei pra vocês, né? Não vou poder fazer refeição livre hoje, porque cada refeição conta, cada treino conta. É muito diferente, sabe? É, eu sempre fiz dieta, né? As mais regrada, menos regrada. Que eu peguei firme mesmo tem 2 anos, né? Tem 2 anos que eu tava aí em um déficit calórico. Que é você consumir menos calorias do que você gasta. Pra você conseguir perder ali uma gordurinha a mais, né? Enfim. E aí eu já tava em déficit. Só que agora, é como você falou, né? Eu tô em preparação. Então, tem um pouco mais de restrição. Não tem jeito. É o que eu tento sempre passar no meu Instagram. Não copiem a dieta de ninguém, sim, sabe? Importante. Dieta é extremamente individual. E ainda mais hoje que eu tô nessa preparação para um campeonato. E, tipo, eu, hoje, eu tô com um carbo muito baixo. E, às vezes, as pessoas acham, ah, eu vou cortar o carboidrato, eu vou emagrecer. Não é assim. Sabe, você não precisa cortar um carboidrato para você alcançar o corpo que você quer. Só tem que ter quantidade correta. E é isso que eu sempre passo no meu Instagram também. Viu, gente? Porque eu quero... Nossa, eu não vejo a hora de me formar para levar essa nutrição de verdade, nossa, sabe? Para as pessoas. Porque as pessoas têm medo de comer ainda, sabe? Acha que fazer dieta é comer uma salada, frango, sabe? Que não pode comer o arroz, não posso comer meu pão. E não é, gente. Não é. É tudo quantidade. Você pode sim comer arroz com feijão. Você pode sim comer seu pãozinho com ovo de manhã, sabe? O pessoal tá tendo uma aula de nutrição. Exato. Porque assim, ó, deixa eu te falar a minha medida, amiga. Você vai ficar horrorizada. Minha medida, 2 pãozão no café da manhã. Top. Hoje eu comi pão com hambúrguer, logo de manhã. Olha isso, tá vendo? Pois o gordo sou eu, e tá olha, vendo, pior, né? Que não sou eu. Ó. Eu fiz pra mim e pra minha sobrinha, gente. Ó. Que exemplo. Tá vendo só? Aí, ó, 2 pãozão de manhã. Aí, depois no almoço, vai. Um almoção mesmo. Café da tarde, mais 2 pãozão. É, amiga. A gente é assim. Aí, por isso que eu falo, fica tudo
errado, tudo errado. E querendo ou não, acaba a rotina, dependendo da pessoa, acaba a rotina atrapalhando em relação a isso. Você falou assim, você tem uma preparação, questão de quantidade. Acredito que a Letícia também, gente. Eu sigo a Letícia, né, claro. E às vezes eu vejo também ela fazendo essa regrinha de quantidade de comida. Eu falei, meu Deus! É tudo pesadinho. É pesado. Eu não sou no nível da sua, assim, porque eu super admiro ela, sabe disso. Inclusive, eu conheci ela no Instagram e a gente criou um vínculo no Instagram. Mas assim, eu tô tentando, gente. Tô tentando, tá sendo difícil. Mas é isso mesmo, tá sendo tudo regradinho, tudo pesado. Iniciei segunda-feira agora. É a fase também de perca de gordura. Então, isso aqui pra mim, gente. Não, falando nisso, olha só. Eu sei que vocês não vão comer, mas, gente, é o fundido cantinho do pastel. As frutinhas pode. As frutinhas pode, então. Inclusive, morango, Johnny, detalhe, sabe o que eu fiz? No final de semana, eu já sabia que segunda-feira eu ia estar regradinha, né? Eu fui no cantinho do pastel, pedi um pastel doce. Gente, comprem, ó, especialmente o número 104, que é brigadeiro, beijinho e sonho de valsa. Né? Não, gente, não, é uma delícia. Agora é cantinho. Não, agora não pode. Agora é não, eu tô forte. Mas esse é uma delícia, gente. Provem. Quem gosta de pastel doce, prova esse. Quando você sair dessa dieta louca, vai lá no cantinho do pastel e fala que você quer o 10% de desconto. Que com você certeza. Viu aqui no nosso play. Com certeza. Frutinha tem, vocês comem. Tem banana, pode. Tem morango, tem uva. Deixa os pedadão aqui, ó. Deixa eu ver. Eu adoro. Esse é outro ponto, tipo, que eu queria passar para as pessoas também. Eu sempre tive uma refeição livre na semana. Se agora eu tô mais restrita, é por causa do campeonato também. Uhum. Entendeu? E tem a questão também do carbo. Eu acho que é o que tá sendo mais puxado. Mas eu tenho um acompanhamento para isso. Isso que eu entro no assunto. Vocês acabam para ter esse treinamento, para ter essa evolução do corpo de vocês. Vocês têm um acompanhamento, não é só ir na academia. Porque as pessoas se iludem, né? Eu falo que eu sou uma dessas iludidas. Que acho que ir para academia, sem acompanhamento, sem nutricionista, vou gerar resultado. E não é assim, né? Não, pelo contrário. E assim, é difícil. É muito difícil. Principalmente o psicológico. Porque você tem que ouvir coisas das pessoas que você se sente muito mal. Teve uma época que eu tava muito magra, mas eu tava me sentindo mal porque eu tava magra. E veio um comentário pra mim assim, nossa, você sumiu. Nossa, você tá magrinha, né? Pensei que você tivesse doente. Caraca. Aquilo me derrubou. Eu cheguei em casa chorando. E eu falei assim, gente, como o povo é sem noção, né? Guarda pra você, porque você não sabe o impacto que isso vai ter na vida da outra pessoa. E não só a pessoa magra, porque também quando a pessoa fala assim, tudo. Nossa, como você tá gordo. Exato. Eu já ouvi várias vezes. Exato. A gente sabe que a gente tá gordo. Eu falo que não tô comendo na sua casa. Já falaram, tipo, pra mim, nossa, seu shape agora tá bom, né? Só falta o silicone. Ai, gente. Mentira, sério. Ai, paga. Tá com incomodado, paga meu silicone. Meu bem, certo. Paga que é R$6.000 a gente coloca o silicone. Não, é mais. É mais. Não é não. Pode falar os valores, assim, exato. Tem que causar. Ó, amiga, as frutinhas pode comer, tá? Fica à vontade. Morango que é menos calórico. Ou seja, você tá dizendo que você mudou a sua forma de alimentação, a forma de ir pra academia, gente, por conta de um comentário, né? Naquele momento foi um comentário que... Mas assim, o que acontece? Na época, eu não tinha condições, né, de estar, assim, pagando acompanhamento de um personal particular, de um nutricionista. Então, tipo assim, eu me virava do jeito que dava. Eu queria ganhar peso, independente da forma que fosse. Saía comendo tudo que viesse pela frente. Quando me deu um estalo, eu falei, não, preciso ter um acompanhamento, preciso de pessoas que tenham conhecimento para poder me ajudar. Foi aí onde agora eu tô com acompanhamento de um personal, de um nutricionista, que... Estão sempre me auxiliando. E, gente, muda muito. Muito, muito mesmo. É assim, eles também te fortalecem psicologicamente. Acredito que a Su compartilhe também do mesmo sentimento. Às vezes a gente está meio desanimado. Eles, não, vão para cima, é isso. Às vezes a gente chega num dia na academia que, nossa, a gente tá só por Deus. Nossa, a cabeça tá em outro lugar. Mas eles, não, vamos pra cima, mais uma, vai, vamos. E a gente sai de lá, tipo assim, renovado. Que o que a gente precisava realmente era aquilo. Eu me sinto assim, particularmente. Olha, a nossa mente, de onde que veio, assim, a sua vontade? Isso, tipo assim, ai, vou mudar, eu vou pra academia, vou mudar eu. Quero mudar meu corpo. De onde que veio? Eu já treino há uns 6 anos. Só que, tipo assim, no começo eu não... Não levava muito a sério, sabe? Fazia 2 meses, parava, não seguia a dieta certinho.
E aí, tipo, eu entrei em depressão mesmo, né? Tive também uma infância difícil, eu sofria muito bullying na escola, sabe? Eu brinco que eu era o patinho feio. Somos duas, amiga. Da turma. Ah, aí, ó. Também quatro aqui, ó. Somos duas. Então, tipo assim, passei por um relacionamento abusivo também. Então, eu entrei em depressão mesmo. E acho que foi o start, assim, pra mim mudar a minha vida. E porque eu tive que me reerguer sozinha, sabe? Eu não tive nenhuma ajuda, porque eu não conseguia compartilhar isso com as pessoas, sabe? Eu não conseguia falar, não, eu tô com um problema nisso. Não conseguia, eu guardava pra mim, sabe? Me trancava no quarto, passava dia chorando, nossa, sabe? Então foi bem... Era muito mal, eu era muito mal com a minha autoestima, sabe? Eu tinha vergonha de ir no mercado, coisa besta, eu tinha vergonha de sair na rua, porque eu me achava feia, sabe? Então, foi bem difícil. E aí... foi tudo acontecendo, sabe? Eu falei assim, vou focar. Vou fazer. Comecei a olhar, assim, admirar as atletas, sabe? Falar assim, eu quero esse shape, sabe? Foi melhorando minha autoestima e aí ia mudando um pouquinho ali, ia mudando um pouquinho mais ali. Aí a gente vai se empolgando, sabe? E aí, tipo, naturalmente virou meu estilo de vida. Sabe, tem anos que eu peso minha comida. Eu até brinco, porque meu pai, tipo, falava assim, ai, que loucura. Mas gente, você tá pesando comida. Se eu começar a pesar, vocês vão enjoado. Gente, você... Quem acompanha a Su sabe, eu fico vendo, logo no começo eu falava, meu, ela é louca. Tipo, no trabalho, eu acho que no refeitório, ela leva a balancinha pra pesar a comida. Eu levo. Gente, a minha eu já levo pesada, tudo bonitinho, porque eu acho que eu tenho. Gente, pelos comentários. Eu chego com a bacielona de comida e a outra pesando um No começo eu ficava com, eu fiquei assim com um pouco de vergonha quando eu mudei assim para a empresa, né? Aí as pessoas não tinha ninguém lá que tem esse estilo de vida. Ninguém pesava. Eu sabia, né, pessoal? Ninguém pesa comida, gente. Quem pesa comida? Imagina, trabalhou das eu seis. Eu peso todo no restaurante. Seis horas da manhã. Vai almoçar uma hora da tarde, meu, é o bacia maior que o fundinho. A gente tá dando mau exemplo. Calma, amiga, a gente tem que dar um bom exemplo, então, né? Vamos se controlar. Seguimores, ó, prometo, segunda-feira. Academia. Não vou comer mais pão com hambúrguer 7 horas da manhã. 7 horas da manhã. Prometo que nossos pastéis, depois eu vou falar que eu tiro pastel, ó, fazer um pastel fitness. Verdade. Eu vou ficar de olho em vocês, hein? Sim, sabem? Vocês sabem que eu vou ser a futura nutri de vocês também. Aí, ó. Nossa, que delícia. Ah, e falar nisso, amiga. Aí agora sim, você veio, você se preparou há 6 anos, certo? Seguindo tudo, pesando. Não, os 6 anos completo, assim que eu peguei. Não, não, é dois anos agora, sim, que você falou, né? Então, os 2 anos pra... de 2 anos pra cá, você quis mudar completamente. E aí você... Aonde que veio essa oportunidade de você representar, de você competir? Eu sempre tive a vontade dentro de mim. Nossa, é muito engraçado isso, porque, tipo, eu me olhava, assim, no espelho, sabe? Cada peso que eu pegava, não sei explicar o sentimento que eu tinha, mas sempre foi algo além, sabe? De uma pessoa que treina normal, que busca uma estética normal. Eu sempre quis mais, sabe? E, às vezes, eu guardava essa vontade dentro de mim com medo do que as pessoas iam falar. Com medo do que... Porque é o que a Lê falou sobre comentário, sabe? Sim. E às vezes já olhavam assim meu shape e falavam, nossa, mas tá demais, mas quer ficar parecendo a Graciane, sabe? Mas tá musculosa demais, pra que treinar mais e não sei o quê? Isso, querendo ou não, às vezes mexe com a gente. Mexe, né? E assim, e as pessoas nem sabem a história de vocês por trás, né? Vocês chegaram aqui porque vocês tiveram uma situação de falar, opa, calma aí. Vamos mudar. Você mesmo falou agora, exato, que foi através de um relacionamento abusivo, que você passou, não assistia bonita, e ali é um comentário maldoso. E assim, bullying. Hoje eu falo vocês duas, eu sigo vocês, gente. Eu olho os vídeos dela lá no Instagram, eu vou ser segunda-feira. Eu prometo, vou mandar mensagem pra Letícia. Letícia, vou pra academia contigo. Eu chega acho que já... quarto, Johnny, de peitei pastel. Não, eu acho que eu já mandei umas duas vezes. Falei, Letícia, vou contratar seu personal, seu nutricionista. Diga aí se eu chamei. Não chamei, gente. Porque eu falo, gente, como eu vou pesar minhas comidinhas? Como eu não vou comer minhas... Não, mas tipo assim, é uma coisa que você começa aos poucos. Se você vai com muita sede ao pote, você acaba se decepcionando. Então, tipo assim, um passo de cada vez.
E sempre pensar a longo prazo. Tipo, daqui a tantos anos eu vou estar com o corpo que eu quero. Exato. Ó, e essa semana, né? Eu fui comprar a marmitinha, pra preparar a marmitinha da semana. Eu falei assim, vou comprar 300ml. Gente, cheguei lá no mercado pra comprar. Falei, muito pouco, eu vou dar duas garfadas, acabou minha comida. Não, não, vamos pra 500, tá tudo certo. 500, gente. Mas assim, eu comi a marmitinha 500 e depois tava comendo bolo. Arrasou. Então, mas aí você começou a fazer mais de 2 anos pra cá. E daí, de onde que veio essa oportunidade de competir? Eu tomei a decisão. Eu cheguei e falei assim, eu vou seguir o meu sonho. Eu vou ser atleta, vou me preparar. Aí conversei com a Nutri, que já me acompanhava, esportiva, que eu já tenho esse acompanhamento também. A cada 2 meses, sempre fazer os exames certinho, tem isso também, né? E aí, tipo, eu cheguei pra ela e falei assim, eu tô decidida, eu quero um shape de atleta. E aí ela falou assim, qual categoria? Aí eu falei, ah, é o Nis, né? E qual que é essa categoria? É uma categoria mais feminina, sabe? E isso, querendo ou não, sempre foi o que eu quis pra mim. Eu queria um shape musculoso, mas que não fugisse do meu feminino, sabe? Então, eu sou suspeita a falar, né? Mas não querendo puxar muito pra minha categoria, sim. Mas é a categoria que eu acho mais bonita por causa disso. Porque traz essa feminidade, sabe? Ah, então seria mais ou menos como se fosse uma musa fitness, é isso que o pessoal usa, assim? É, tipo, com um corpão. Que, tipo assim, vai te deixar... Se pegasse duas pessoas da categoria que é a sua, vai competir uma outra pessoa... Fala aí uma outra categoria, que eu não tenho muito conhecimento. A biquíni, por exemplo. Você vai ver, tipo, diferença aqui. Uma, você vai ver mais aquele mulherão, nossa, que é a categoria que a sua tá. E as outras, não. Você vai ver que os músculos bem... Mais seco, né? A minha categoria, ela tem mais perna, mais glúteo, sabe? Um percentual de gordura baixo. Aí não pode ter o abdômen muito marcado, também masculinizado, sabe? Então, tem mais a linha do oblíquo ali, sem fugir muito do feminino, sabe? É tanto que, tipo, no palco a gente tem que manter essa feminidade, tem que trazer esse charme, sabe? Tem que ter a beleza, o cabelo, joia, tudo conta. A pele não pode estar ressecada. Olha, então concurso, é concurso mesmo. Tipo, concurso. Na hora que você entrou, estão te analisando e pontuando. Sim. Pose também, né? Sim, tem as poses também. Então, tipo, não adianta você chegar lá e tá com o físico, o seu físico é o mais bonito. Não adianta. Se você não demonstrar isso, se você não for bem nas poses, sabe? Não vai. Não, se for depender da tranquilidade, porque até pra falar, ela fala numa tranquilidade, não, e eu sou toda desesperada pra falar, então, gente. Super calma, tá? E você, Lê, já pensou em entrar nessa... Não. Eu penso, tipo, só em estética mesmo, de olhar no espelho e falar, assim, caramba, tô gostosa. Então, você começou, então, tipo, você seguiu o passo a passo dela, mas você vai manter só pra você. É pra mim. Ah, legal. E ó, duas meninas que representaram o Cajamar, já tá representando. E agora você vai representar o Cajamar também, né? Eu vou ser a primeira de Cajamar. Você vai ser a primeira? A primeira. Nossa, então vai, já fala. Quando vai ser? Aonde vai ser? Já pede patrocínio. Tudo, amiga. Seu espaço não, agora, de vai. De verdade, gente. É muito gasto mesmo. É tanto que eu fiz uma rifa, né? Tá lá no meu perfil pra quem quiser colaborar, comprar um número, sabe? Porque, tipo, só o biquíni é de 400 a 600 reais. Nossa! Tem aquela... Todos aqueles detalhes de pedraria, tem salto, tem a inscrição, que não é nada barato. Aí inclui a tinta, sabe? Tem muita coisa. Como mesmo. Assim a tinta? Porque tem que fazer a pintura, a tinta do corpo? Né? Gente, não é tão simples assim, não. Nossa. Né? Tem muita coisa. Que é uma tinta mais escurinha, que o corpo fica meio com bronzeado, assim? Isso, é. Por que usa aquilo? Pra marcar mesmo o físico, né? A gente exagera, né, amiga? Sim. A gente fica daqui gente fica, pra cá, aqui meu calor. Gente, tomar um cuidado com isso também, né? No dia de fazer a maquiagem, pra base não ficar muito diferente da parte do corpo, porque senão, quando acender a luz lá no palco, não fica legal. Nossa, gente, parece que entrou no forno todo. Nossa, esquecido. E não, onde que vai ser? Vai ser no Expo Center Norte. Vai ser numa feira fitness lotada. Olha, se for final de semana, eu consigo ir, porque eu entro lá pelo Play.
Eu já posso lá cobrir, ó. Nossa, seria top. Muito top. Ó, então, deixando esse espaço aqui, a gente tá pelo YouTube e estamos também pelo Face aqui, ó. Pelo Face já estamos com 334. Tá aberto, ó. Usa a sua câmera pra pedir mesmo. Fala mais da sua rifa, que o pessoal tá perguntando já aqui, quer saber da sua rifa. Diga aí da sua rifa, ajude aí. Pessoal, eu tô rifando R$200, né? Porque eu ia fazer uma cesta de suplemento pra rifar. E aí o meu personal falou assim... Mas vai que, né, às vezes as pessoas não ajudam porque não toma suplemento, né? Então, resolvemos rifar R$200, né? A rifa tá no meu perfil, quem quiser entrar lá no meu perfil, Suzana Alves, né? E aí é R$15 o número e... Acho que é isso sobre a rifa. Fala de outros patrocínios também, se quiser. Gente, toda ajuda é bem-vinda, de verdade. Patrocínio, sabe? Eu falei isso no meu Instagram esses dias. É, tô aceitando. A gente também tá em busca aí de um patrocínio de loja de suplementos, né? Porque tem isso também, né? Suplemento. Não, então a gente ajuda. Tem os... E depois também a gente posta, né, amiga? A gente faz a post da rifa dela lá, o pessoal também fica ciente. A gente reposta lá também pra você, pra ajudar. Eu também até ajudo também você também, porque é assim, representante de Cajamar, que vai trazer por algo bom. Quero que você volte aqui com esse... Vou voltar aqui, né? Com esse troféu, gente. Prefeito Danilo, se você estiver vendo em algum momento esse né? Você quando, já sabe. E quando sabe. Que vai ser a feira? Vai ser dia 19 e 20 de novembro. Eu só não sei o dia ainda que eu vou subir. Porque tá... Então vai dar certo, sabe por quê? Semana que vem, já vai soltar agora, né, amiga? Porque é bom já soltar. Sim. Semana que vem, quarta-feira, o prefeito vai estar aqui. A gente já joga. Danilo vai estar aqui. A gente vai ajudar essa atleta de Cajamar a ganhar esse troféu aí pra gente. Vou trazer esse troféu, gente. A primeira. Nossa, quando eu descobri que eu ia ser a primeira, porque eu sou muito sensível, eu sou muito chorona. Eu já quero... Vai chorar, gente. Não chora, gente, porque ó, eu sou gordinho e gordinho chorando é feio. Não chora, pelo amor de Deus. Mas eu já fiquei assim, nossa, não acredito, tô fazendo história já. Mas é tão gostoso, não é? É. É muito gostoso, é gratificante. Ainda mais você que veio de toda aquela parte que você já contou, pra você chegar agora pra competir. E não só, não é tipo, exemplo, não é aqui. Amiga, é São Paulo. Sim. É tipo, todo mundo vai estar lá. Tipo assim, pessoas vão te ver, vão tirar foto, revista. É o momento certo, a chave certa. Eu sempre acredito nisso, eu sempre jogo pro universo coisas positivas. Porque sempre traz coisas positivas pra gente, é nossa, o que eu sempre faço. E foi tudo fluindo, assim, tipo, eu falei, é muito de Deus, sabe? Porque eu não tinha, tipo, o conhecimento que eu já tava preparada, assim, pra poder competir esse ano. Eu nem imaginava, nem passava pela minha cabeça. Tipo, quando eu falei pra ela, a gente ia começar um ganho muscular aí pra mim competir lá pro ano que vem, sabe? E aí, tipo, anunciei no Instagram... Que eu tinha tomado a decisão que ia ser atleta. E aí a Carol me chamou e falou assim: mas você já tem alguém para te preparar? Aí eu falei assim: não. Né? Aí ela falou assim: por que você não fecha uma parceria com meu marido, que é o Raoni, né? Vamos aí, ele te prepara e tal. Aí eu fiquei assim, nossa. Aí eu conversei com o Luiz, né? Que sempre foi o meu personal, que fez todo esse acompanhamento aí durante esses anos, que foi quem realmente me ensinou a treinar, sabe? Porque tem tudo isso, né? Não adianta você estar ali só erguendo um peso. Se você não focar ali no seu músculo, não sentir o seu músculo trabalhar, você está jogando o seu tempo fora, sabe? Então, eu realmente aprendi a treinar o meu agachamento, que era todo torto, sabe? Hoje, meu agachamento, mesmo com peso elevado... Ele é certinho, sabe? Então, tipo, eu conversei com ele, aí ele falou assim, não, eu torço por você, sabe? Tem que ir mesmo. E aí eu criei a coragem e foi, tipo, as coisas foram fluindo, foi acontecendo, sabe? E aí o Raoni falou pra mim, não, dá pra você competir sim em novembro. Aí eu fiquei, meu Deus, não acredito, sabe? E aí, hoje eu posso dizer, assim, que eu tô muito feliz. Porque, realmente, assim, é um sonho meu, né? Eu sonho em ser atleta profissional. E ver que as coisas tá caminhando, assim, quando eu menos esperei, é muito gratificante. Ah, é muito gostoso. É top, arrasou. Eu amei, porque, assim, ó, além de você representar Cajamar, é sua história, é você...
Não, eu vou fazer questão. Se for final de semana, eu vou ver se eu consigo ir pelo Play lá. Uma coisa que eu acho importante a gente falar também é que às vezes o pessoal olha assim de casa e fala, ah, mas já tem um corpo assim, bonitão, é fácil falar. Mas uma outra coisa que eu acho que até que eu já cheguei a comentar com a Su também, com várias outras pessoas. É, gente, se vocês se incomodam com o corpo de vocês, seja lá porque é magra demais, porque é gordo, cara, não tenham vergonha de ir pra academia. Eu já falei isso nas minhas redes sociais. Academia é lugar de se cuidar, academia é saúde. Tem pessoas que focam pra ser atleta? Sim, mas assim, cara, não tenham vergonha. Todo mundo iniciou do zero, do nada. Sim. E foi se transformando. Então, assim, não tenham vergonha. Ai, mas o pessoal vai estar lá tudo bonitinho, cor bonitinho. Cara, faz o seu. Entra mudo, sai calado, faz o teu dever de casa todos os dias e tá tudo certo. Gente, se eu mostrar a minha foto de antes pra vocês, misericórdia. Posso, amigo, antes, depois? Uma quinta-feira. Amanhã, uma quinta, você faz um TBTzinho? Eu acho que eu tenho um destaquezinho lá no meu perfil que tem. Gente do céu. Eu olho assim, ó. É eu ali. Mas é bom, né? Você ver sua evolução, dá, né? Dá aquele impacto depois de anos assim que eu você... Eu entendo. Dá aquele impacto. Você fala, eu tava assim. Ó, mas é verdade, ó. A Lê, eu já conheço um pouquinho antes também. Ela já foi lá no meu salão também. Sim. E depois, quando eu vi ela no concurso, eu demorei pra reconhecer. Será que é Lê? Aí depois a ela mesmo. Aí, agora, Lê, você acha que você mudou também? Quando você dá uma olhada assim nas fotos, você vê, nossa, eu mudei mesmo. Suzy, gente, eu mudei. Olha, gente, hoje eu tô com 75 quilos. É, e ano passado, mais ou menos, em setembro do ano passado, eu estava pesando 61. Então, assim, eu sou alta, eu tenho 1,74 m. Então, assim, eu mudei muito, gente. Ontem mesmo, eu tava na academia lá, sofrendo, meu personal lá, me matando. Aí eu falei, meu Deus, eu não aguento mais. Aí chegou uma moça, tipo assim, vejo ela algumas vezes na academia, ela falou, é... Mas é ele te matando desse jeito que você tá bonita com esse corpão. Aí eu, na hora, eu até, nossa. Aí, tá vendo? Aí até não, deu um up, e sabe? E outra coisa, né, Suzy? Falar nisso, amiga, que fotos são, é que nossa, quero saber de onde. Amiga, essas fotos aí, umas últimas 6 ficou fotos. Maravilhoso, aí, que é né, isso? Gente? É. E eu falo que, tipo, foi um presente, porque logo depois de um comentário um pouquinho chato, né, que eu postei exatamente um antes e depois e teve alguma mal amada por aí, que falou, só sempre mudou tem a roupa. Gente. Pois eu fico pelada. Aí logo em seguida eu recebi o convite da Mari, da Apsi Lingerie, pra fotografar pra elas, que é, meu, foi sensacional. É, conheci ela pela primeira vez, nossa, parecia que eu conhecia a menina há anos. Nossa, e assim, é uma pessoa incrível. Sim, ela é uma pessoa incrível, incrível. Então aí a gente fechou essa parceria e tamo aí, dando super certo. Não, e deu super certo, né, amiga? Ficou top. Aquelas fotos de. Gente, e sabe depois, eu acho que às vezes eu tenho falta um pouquinho de noção, né? Que eu fui trabalhar logo depois que fiz aquelas fotos, né? E eu passando no meio da operação, a gente vê, né? Uns grupinhos de um lado do outro. Aí depois me deu um estalo. Eu falei, gente, todo mundo viu as fotos por causa das fotos. Olha, não tô fazendo nada demais, viu? É o seu perfil, amiga. Então. Até a Suzy, né, Suzy? Que eu vejo assim, né, Suzy? Mas assim, ó, ali eu quero chamar lá, mas ali tem o perfil fechado. E aí, né? Ela falou, não, ela vai abrir um pouquinho lá. Tá? Foi isso mesmo. Abre porque tem foi que bombar isso mesmo. É porque eu pensei, as pessoas precisam ver a Letícia. Precisa ver a Letícia, e assim, Letícia, você contou um ponto muito legal. Porque você tem essa vida... Nós duas temos duas vidas, né? A toda blogueirinha e a pessoa que tá trabalhando. Vi no seu Instagram, você ganhou um certificado. Conte mais essa gente, parte Mercado Livre. Bom, gente, conta um pouquinho pra vocês. O que acontece é... É muito corrido, sabe? Então, é trabalho, é academia, é pensar em dieta, é faculdade, é namoro, é casa, é família. Então, tipo assim, chega uma hora que parece que você vai surtar, sabe? Se você não tiver tudo planejado, fazer uma gestão de tempo bem programada, você surta. Então, assim, eu trabalho no Mercado Livre. Com muito orgulho, uma empresa maravilhosa. E eu sou gestora. Então, assim, imagina, eu ainda... tomo conta de um time. Então, não é só os meus problemas, os problemas dentro de casa. Eu também tenho que cuidar dos problemas do meu time. Então, assim, é difícil. E digamos que eu fico meio com duas personalidades. Uma mais
fechada. Sim. E outra quando fora da empresa, aberta. Então, tipo assim, eu consigo ter essas duas personalidades, sabe? Igual essas fotos. Muitas pessoas, quando eu saísse na rua, poderia confundir, soltar piadinha. Mas isso não acontece. Por quê? Primeiramente, porque eu não dou liberdade. Segundo, que eu acho que só de olhar pra mim vai falar, não, com essa daí não pode mexer. Sim, com essa daí não dá, não dá. Melhor não. Então, tipo assim, eu consigo separar bem isso, mas contar pra vocês é difícil, viu? Quem olha assim, às vezes fala, nossa, a vida é perfeita, tem isso, tem aquilo, mas não é. Coisa com a Suzy, imagina, corretora, né, amiga? Corretora, blogueirinha, aí agora apresentadora. Então, bebê, é isso. Aí o pessoal olha pra mim, ó. Ó, você, acho que você não me conhece, tá, a gente tá se conhecendo hoje aqui também, né? O que você imagina que eu faço fora daqui? Pode falar, real. Programa não, programa só às quartas. Só às quartas. Ah, hoje em dia, assim, é difícil saber, assim. Porque agora eu já sei o que você faz. Agora eu já sabe. Então, é difícil. É difícil eu imaginar. Mas, ó, exemplo, ó, de terça a sábado, eu tô dentro de um salão de beleza, sou cabeleireiro e maquiador. Aí, dia de quarta, o programa... Que era uma coisa que eu não imaginava. É, ó, aí já é o programa, dia de quarta. E, além disso, a minha renda secundária vem de mídia. Que, no caso, eu trabalho como influencer também. Mas tem um site, que é o nosso Play. Então, assim, é mais de quatro funções pra você. Menina, é uma loucura. Eu uma loucura. É igual, e ainda tipo... tô endividado, tá? Tudo certo. Tá tudo e você, Su? Tá tudo você trabalha? A minha vida é uma loucura também. Por isso que eu entendo que nós vinha conversando disso hoje. Porque é muita coisa. Eu saio de casa. Esse semestre ainda tá um pouco mais leve, porque eu tô deixando para treinar depois da faculdade. Mas semestre passado eu tava dormindo 4 horas por dia, porque eu acordava, ia pra academia, da academia eu ia pro trabalho e do trabalho eu ia pra faculdade. E a minha faculdade é lá na Paulista. Eu dou volta na cidade. Amiga do céu. E você tá morando aonde? Eu moro no Polvilho. Ela vai pro Polvilho, ela vai pra academia, ela vai... Gente! Detalhe que eu trabalho aqui em Jornalese. Você trabalha com o quê? Eu trabalho de administração. Nossa, totalmente... Administração. Tem vaga lá? Porque eu tô precisando. Eu tô muito cartão pra pagar. Amigo, por favor. Eu não tô pedindo, eu tô implorando. É sério, mas é sério. Daqui a pouco só pode falar a gente... que é virar corretor. Pelo amor de Deus, não vira. Tem também uma vaguinha lá? Eu tiro pra você amanhã. Não tem. Então, tipo, é muita coisa. Porque você tem que entregar o seu melhor ali em tudo. Sabe, você tem que entregar o seu melhor no seu trabalho, na faculdade aí tem prova, tem trabalho, e aí, tipo, juntou mais isso do campeonato agora, que é uma responsabilidade a mais, porque, tipo, agora eu não tô... já era uma responsabilidade para mim treinar, porque eu sempre treinei buscando o meu melhor, e agora que eu tô, tipo, eu vou participar de um campeonato, eu tenho que dar o meu melhor mais ainda. Sim. Quando... E, tipo... Aí tem a questão da dieta, que tá mais restrita. Ontem mesmo, nossa, eu me senti a pessoa mais frustrada no mundo. Porque a minha força tá diminuindo já. E a gente sabe que, tipo, a preparação é dolorida. É um processo, sabe? Que você tem que ter muito a cabeça ali. A mente tem que empurrar mesmo. Porque senão não vai. Não vai. Babado. Ó, deixa eu só dar mais um recadinho. Gente, quer mandar perguntinha? Mande perguntinha, né, Suzy? Que a gente vai escolher aqui no finalzinho para as meninas. Pode ser para a Suzy ou para a Lê. Para distinguir, coloca assim, ó. Suzy. Ah, aliás, Suzy não, gente. Suzana. Coloca Suzana para a gente saber que é para a Suzana. Coloca Letícia para a gente saber que é para a Letícia, tá? Ou se for para as duas, deixa lá que a gente lê e as duas responde. Né, amiga? Isso aí. É isso, né? É isso. E, ó, antes que vocês briguem comigo, deixa eu dar um recadinho, gente. Mais importante, a minha amiga que está assistindo, a Anne. Anne, eu não pude ir no final de semana no seu aniversário. Mas, amiga, parabéns pra você, tá? Deus abençoe muito, muitas felicidades. Eu esqueci mesmo, real, porque assim, tava com o evento, tava com as coisas. Eu falei, gente, depois que eu fui ver os stories, eu tinha passado o seu nível, amiga. Mas assim, ó, te amo, tá? No fundo do coração, você tá aqui, ó. Você sabe. Feliz aniversário, Anne. A Anne é maravilhosa, ó. Pode marcar. Sempre tá rolezinho. Acompanhando eu a e gente. A Suzy, sempre, amiga. Ela entrega tudo. Super. Ela entrega like, ela entrega comentário, ela compartilha, ela manda top. Foto pros outros, ela manda no grupo da família, ela top. Ela é maravilhosa. A gente gosta de gente assim. Ela é maravilhosa. E um beijo, viu, Anne? Pra você e pra sua família também. Bom,
Deixa eu ver se tem alguma perguntinha aqui. Ô, Johnny, pra complementar o que a Su tinha falado, quando a gente tava vindo pra cá, a gente chegou a comentar que nós somos o tipo de pessoas que a gente se cobra muito. Existem pessoas que, tipo assim, ah, deixa a vida me levar, né? Vai do jeito que tá. Mas, por exemplo, eu, falando por mim, sou a pessoa que me cobro muito. Então, se não sai daquele jeito que eu planejei, eu acabo me frustrando, sabe? Então, por isso que às vezes eu vou com o pé no chão pra não acabar se decepcionando. Então, às vezes isso é bom, mas às vezes nem tanto. Então, o psicológico tem que estar bem. Meio ali, né? É meio babado. Porque, assim, a parte de atleta mesmo mexe com tudo, né? Mente, é corpo, né? É alimentação, é tudo, né? É um combo de emoções aí, né? Sim. Você tá nesse processo para competição, você tá quantos meses? Dois anos. Que falta para competição? Quanto tempo você falou assim, não, vou participar, vou me preparar para esse campeonato, que será em novembro agora. A gente começa tem 2 semanas, 3. Tá gente, na lata, falta isso praticamente. É uma mulher determinada, né? Tem gente que prepara um ano, a bicha tá preparando em dois, nossa, duas amiga, semanas. Então, assim, então 2 anos você mudou radical. Eu já tenho um nível de massa muscular alto. Perfil. Percentual de gordura baixo. Então ele falou assim, dá pra ir. Então, tipo, agora é só finalizar. Só manter. E agora, 2 semanas atrás, que você, pum. Pum, aí mexemos na dieta. É incrível, gente, como o shape muda em uma semana. Às vezes o pessoal vê esses projetos aí, 30 dias, de muda seu corpo. Não, gente, é porque eu já tenho todos esses anos, entendeu? Então, por isso que, tipo, o meu shape, ele responde muito rápido a qualquer estímulo. A gente mudou a dieta, meu shape já mudou. É incrível como, tipo, muda de um dia pro outro. Às já vezes, muda, né? Ontem eu acordei, eu olhei assim... Nossa, eu não tava com esse corte aqui, sabe? Nossa, minha barriga não tava desse jeito. Hoje eu acordei, meu quadríceps já tá diferente. Então, é muito louco. Eu gosto muito chique ela falar. Meu shape. E eu tô há 19 anos tentando fazer na segunda-feira. Essa segunda-feira que nunca chega, né, Tio? Nossa, minha do céu. É um looping. Infinito. Gente do céu. É louco. Mas, eu Su, deixa eu te falar uma coisa. Então, você tá 2 semanas se preparando assim, ao ponto, não, eu vou participar, eu entro no perfil desse campeonato. Aí, nesses 2 semanas, eu falo que 2 semanas parece rápido, mas pra você que tá se preparando pra uma coisa tão importante na sua vida, eu falo tanto pra Letícia, nessas 2 semanas, você já pensou assim, não quero, é muita pressão? Jamais. Top, aí, ó. Você é um sonho, né? Eu não vou competir, então eu tô tranquila. Mas eu vou seguir no meu foco. Tipo assim, não você no concurso. A mesma coisa. Foi pra gente, nós duas, eu falo que foi uma coisa, uma loucura. Sim, sim. Eu tava até comentando com a Su também que desse tempo que eu fiquei no concurso, eu me dediquei tanto, que eu peguei 3 matérias de DP na faculdade. E agora eu tô tendo, correr atrás do prejuízo, entendeu? Mas foi uma escolha minha. Então, tá tranquilo, mas, né? Tá tranquilo, mas não tá. Gente, deixa eu só dar uma olhadinha aqui nos comentários, ó. Tem o pessoal falando aqui, ó. A Su é guerreira demais, é a Valéria. Manda um beijo pra Valéria aí, ó. Ai, que tá assistindo. Beijo, Val. A Silvana falou também. Lidiane colocou lindas e são minha inspiração. Então, ó. Já são inspiração da Lidiane. Então, Lidiane, um beijo pra você. Ó, o Rony Oliveira colocou assim, ó. O Hiro Sushi Delivery é o melhor do portal. Olha, então aqui, ó. O Diogo e o Yuma são diferenciados. Gente, falando nisso, Su, deixa eu avisar. Pessoal, a gente tem o quê? 10% de desconto. Isso mesmo, 10% de desconto no Hiro. Vou pedir pro Henry colocar aí. Depois coloco o QR Code aí pra eles na tela. Pra eles adquirirem o 10% de desconto também no Hiro, pessoal. Isso. Tô sabendo que o pessoal tá indo lá, Suzy, e não tá falando. Não adianta, a gente fala toda quarta-feira, gente. Fala isso, que vocês estão pagando caro, gente. Quem quer pagar caro nas coisas de comida? Pelo amor de Deus. Eu gosto de desconto. Eu amo desconto, gente. Ainda mais tá dando desconto pra vocês, pelo amor de Deus. Dando, vamos lá, gente, e usem. Desconto. 10% de desconto, só falar que viu pela Top TV ou e o nosso Play Podcast. É facinho. Fácil. Tem o print lá e também tem o na parte do nosso feed, né, amiga? Tá lá no feed, tá? Tá lá os 10%. Usem. É o melhor que nós temos. Isso aí. E
Aguarde surpresinha que não pode falar ainda. Não pode, que nervoso. Nossa. Você sempre com seu suspense. Sempre com suspense, gente. Às vezes eu quero muito contar, mas não pode falar isso, tá? Aguarde. Esse é desde da semana passada? É desde o começo do mês. Deus. A gente tá nesse negócio de falar, eles barram, não falam. Mas aguardem, tá? O Hiro Sushi, aguardem que tem novidades por aí. É isso aí. Só acompanhe. E a Su já falou que também gosta de uma comidinha japonesa, eu amo. Eu amo a comidinha. Aí, gente, vocês estão... Nossa, eu tenho que voltar aqui com esse troféu, hein, pra fazer refeição livre. Aí, ó. Ela vai comer a parte inteira. Não pode comer sushi nada. Não pode comer nenhum peixinho hoje. Não pode. Semana passada foi liberado um hambúrguer. Tá, então vou fazer só inveja pra ó, vou fazer inveja. Ai. Dani, prepara a barca aí, Dani. Só pra dar uma olhadinha nessa barca, tá? Só olhar. Ô, Su, mas assim, na sua dieta, falando em comida, mas na sua dieta você pode comer algumas coisas assim, como uma comida japonesa, né? Ou algo nesse momento. Você pode comer. Sim, eu tenho uma refeição livre na semana. Agora, na preparação é que não. Entendeu? Tudo. Essas duas estão perdendo desconto, né, Johnny? Mesmo. Não, eu tô vendo aqui, vocês estão... Não, gente, não é possível. Mas agora, ó, vai em off, fala baixinho, ninguém tá vendo. Você já chegou em casa e daí você faz assim, vou arregaçar de comer e fingir ninguém... que nada aconteceu? Ninguém vai saber. Ah, já. Letícia? Já tive um dia muito estressada. Já? Já? Já. Você, Letícia? Não, já. Já. De arrebentar, tipo assim, agora não, eu vou comer sim, uma... Não, sim, ninguém vai saber. Essas partes ninguém posta nos stories. Essa parte tipo ninguém assim, posta. Não, mas eu sou muito cara de pau. Porque, às vezes, tipo, eu nem sabe, parece que eu me desligo do mundo, vou lá e posto. Aí, quando é no dia de treino, meu personal, hoje você vai pagar por aquilo que você comeu. Eu posto e hoje, também. O que você tava comendo antes de vir pra... Amiga, ó, como Instagram. Vocês não vão Instagram. Comer, hoje vai ter dois pratinhos só, vocês vão só olhar, gente. Oh, meu Deus, gente, olha essa gente, barca. Aqui linda. na minha, pode ser? Ó. Se tivesse uma balança tá bom, aqui, dava pra mim comer, porque eu ainda preciso fazer a minha ó, última ó, refeição. Assim, ó, então, ó, é proteína. Do Rio também, ó. Vocês sabem que essa florzinha aqui é comestível? Ali, não, não sabe. Flor. Vai dar cenoura ali, ó. Tem a cenourinha, tem o chuchuzinho. Assim, não maravilhoso. Pode falar que você não vai comer alguma coisa do Rio Sushi. Então você pode dizer, ó. Sim, então, sim. Suzy, eu tava comendo iogurte desnatado, aveia e uva. E depois amendoim. Ó, eu vou deixar aqui. Se vocês quiserem, você fala. Johnny, eu quero. Dá, vai. Não, senão, gente, a gente tira daqui a pouquinho. Eu vou ter deixar essa aqui só pra fazer a publi e tal. Daqui a pouquinho eu ainda tira. Vou voltar aqui pra comer esse sushi. Ela vai, mas hoje ela vai voltar vai fazer com o troféu. Aí. Vai ficar vou bonito na nossa com mesa. Troféu. Matar o povo de casa de inveja aqui. Uma barca do Hiro. E tá esperando o quê? Os 10%. Já cansei de falar. 10%, a gente tá falando. Todas as quartas-feiras. Ah, tá. Viu, amiga? Delivery. Não consegue ir até o portal? Delivery. Eles entregam pra você na sua casa. Então, ainda você utilizou os 10%, gente. Ah, não. Tá muito mamão com açúcar, né? Ah, esse povo não quer comer comida boa, não barata. Quer. Tá tudo certo. Deixa pra é gente. Isso. Né, amiga? É isso. E aí, vamos começar e, ó, a comer? Qual que foi? Vamos. Pode ficar à vontade, amiga. Pode arrebentar aí. E, ó... Então, assim, qual que foi, assim, o dia que você extrapolou? Vocês duas, tá? Você começou agora também, mas já fala. O dia que você extrapolou, você fala assim, nossa, hoje comi demais, assim, que, tipo, não deveria comer nada disso e foi. Qual que foi, ó? Nossa, tipo... parecia que eu tava adivinhando, porque foi um pouco antes de eu decidir, assim, começar nesse negócio aí do campeonato. Foi o dia que eu fui no Vila Country. Rapaz do céu, além de beber... Eu comi um lanche na faculdade. Aí, gente, vamos comer um lanche antes de ir pro Vila Country? Vamos. Fui lá e comi outro lanche. Saímos do Vila Country. Eu alcoolizada. Sentei lá e comecei a comer, meu filho. Comi mais dois lanches. Cheguei em casa ainda. Nossa, que vontade de comer um doce. Eu peguei um docinho fitness lá que eu tinha, só que ele é recheado com pasta de amendoim. Nossa, o negócio é calórico. Eu sei que coloquei o doce assim dentro da pasta de amendoim e comi. Esse dia eu trabalhei. Minha cara. E você, o meu já teve várias vezes, principalmente quando eu tava em booking. Então, assim, eu sabia que, eu sei que eu vou ganhar, depois eu sei que eu vou ter que diminuir o percentual de gordura, então tá vamos que certo. Vamos, tá tudo certo, né? Mas não tava certo, porque aí é mais difícil agora. Mas já várias vezes, era uma refeição livre por semana, às vezes eu fazia sábado, domingo, eu tava fazendo refeição livre, então...
Meu, tem... agora, aí por isso que agora eu preciso e ser realmente... Que foi do cantinho do pastel, né? É. Não, mas isso eu avisei ainda pro meu personal e pro meu nutricionista. Eu falei, eu vou regaçar, porque eu não sei quando que eu vou poder comer de novo. Aí ele falou, não, duas semaninhas você vai ter que ficar sem refeição livre pra gente ver como que seu corpo vai, vai reagir. Aí eu tenho que... E vocês querem falar quem que é os seus personagens? Ah, assim? Eu quero. O meu é o Vitor Fonseca... O meu e é o meu Harney. Personal é o Jonathan Abreu, que eu acho que muitos daqui da cidade conhecem ele. O meu personal era o Luiz, né, até um tempo atrás, mas agora é o Raoni. Ele tá me preparando aí já pro campeonato, né. E é o que postou hoje um story, não é? Isso, ele mesmo. Gente, sabia que, ó, só pra você ter uma ideia, eu sigo ele porque eu falei... Muito. É, então, eu sigo ele porque eu peguei e falei assim, nossa, eu vou seguir ele porque é, acho que é aqui da região. Eu não sei de onde que ele era, mas eu falei assim, eu vou seguir ele porque ele é da região. Daí eu vou acompanhar, meio que eu vou tentar fazer, né? É, tipo assim, já é uma inspiração, né? Sim. É uma inspiração pra gente. Nossa, e ele tem muito conhecimento, muito mesmo. Bastante conhecimento, né? Muito. Então é isso aí, ó. Então é, sigam e como que é o nome? Se não vai falar errado. Raoni. Raoni. Diferente. Até o nome é diferente, né? Aí, ó. Diferente. Bora, Raoni, ó. Aí, vamos mudar a Suzy aí, ó. Fazer a Suzy ficar marombeira. Bora, Su. A cara dela. Não, participar, amiga. Você, não. Só quer, você só quer rodeio, né? Eu só quero rodeio. Exato. Rodeio, eu só tenho, preciso ter um corpo perfeito. É, e ter coragem, ter... É isso. Tá bom, amiga. Se você não ganhar ano que vem, eu vou comprar uma faixa de escrever rainha. Por favor. Eu vou te dar. Tá bom, se não, você vai ser a rainha. Igual a coroa que a gente recebeu. A coroa, verdade. Olha só o que eu fiz. Que eu fiz assim, ó. Era 15, certo? Ficou 15 pro final. Aí, olha só que engraçado. Aí eu sabia. Eu pensei que ia ganhar 3. Eu não sabia que tinha, tipo, segunda princesa e madrinha. Pra mim era só a rainha, a princesa e a madrinha. Não sabia que tinha segunda. Aí, tipo, tinha 3. Aí, beleza. Fiz todo aquele passo a passo lá, coloquei os kitzinhos que eu patrocinei também elas, né? Pra passar lá no telão, porque, né? É visão, amiga, a gente precisa ser visto, né? É. Aí, beleza. Aí eu sabia que depois ia ficar o quê? As que não entrou pras 3. Aí o que, que eu fiz? Um kitzinho pra cada uma. Fui na loja aqui do centro e tal, peguei as coisinhas, montei um kitzinho pra cada uma, bonitinho, com um olhinho e tal. Aí tinha, acabado de chegar, e não tem mais, um monte de coroinha pequenininha, assim, com uns brilhantezinhos, sabe? Mas era bem pequenininho. Peguei todas as coroinhas, falei assim, ó, eu vou pegar essas coroinhas aí e vou dar pra elas. Aí vamos ver. Quem entender, entendeu. Quem não entender, joguei no ar. Pois na hora, acho que elas começaram a ver na hora. Pum, já botaram. Ah, ela foi a primeira. A Letícia foi a primeira. Letícia. Aí começou a rebolir, amiga. Não passa nada de você. Mas, né, Lê, tudo começou em questão de live por causa da abençoada coroinha. Foi, verdade. Por causa da coroa. A coroinha. Que eu falei, quem disse que eu também não sou rainha? Olha aqui. Aí foi quando eu coloquei a coroinha, verdade. Foi, amiga. Foi, amigo. Foi a sua coroa. O início está aqui do seu lado. Ó! Oh. Tudo, tá vendo? Viu como que é as coisas? Você joga pro universo e o universo te devolve em coisas boas? É isso, amiga. Não fui a rainha, mas agora eu sou a... Agora você é a rainha do pod. Pode. É isso aí. Aí eu peguei e falei assim, bom, vou colocar lá. Quem entender, entendeu. Quem não entender, vida que segue, né? Aí, minha filha, na hora, abriram, começou a abrir todo mundo. Pum! Colocando a corinha, um monte de história. Ai, entenderam. Entenderam o que eu queria passar. E causou, ganhei seguidor, ganhei toda, adorei. E fiquem, tá? Não vai embora não, gente. Siga nós. Siga nós que a gente não prometeu nada e vamos entregar tudo. Adoro. Bom, tem mais alguma novidade que vocês querem contar, além da participação lá? Alguma novidade que surgiu assim agora? Além disso, além da rifa? Não? O meu, na verdade, eu acho que, principalmente depois que eu fechei parceria com a Apsi Lingerie, tá me abrindo outras portas. Então, tô recebendo convites para poder divulgar. Enfim, isso tá sendo bacana. Assim, não é meu foco, tá? É, nunca foi meu foco, mas como tá vindo, então tá. Deu uma puxãozinha de orelha nela, Johnny. Assim, data, e aí? Vamos não, abrir. Mas sabe por quê? É... Questão da conta privada. É igual eu comentei com a Suzy. Eu prefiro qualidade do que quantidade. Então, por exemplo, a Mari
fechou parceria comigo, ela sabia que a minha conta era privada. Mas, tipo assim, deu super certo. Porque as pessoas que me seguem, por mais que seja privado, eu sei que me ajudam, entendeu? Vão lá, interagem. Então, eu prefiro realmente qualidade do que quantidade. Então, mas agora você deixou um pouquinho aberto. Aí eu deixei um pouquinho aberto, até também pra mim saber como que tá funcionando. Então, a quantidade de seguidores antes, agora, caiu, não caiu, engajamento, como é que tá? Pra mim ter uma noção de como... Exato. É legal, porque tem também, assim, as pessoas de fora que não te conhecem vai te ver. Isso. É aquilo que eu falo, muita marca, que nem agora, se você, exemplo, você posou agora pra ela, certo? Tá fazendo um trabalho com ela lá. Sim. Outras pessoas vão te ver. Exato. Aí a pessoa vai lá, vai te procurar e tipo, ué, mas cadê a menina que eu vi lá? Entendeu? É isso mesmo. Esse é o babado. Igual agora você, já lançou, do nada uma loja de suplemento quer te ver, e chega lá, cadê? Cadê a Ai, queria tanto falar com aquela menina lá, vai participar em novembro. É, o meu já tá aberto. Chegar um caminhão, chegar um caminhão. Ah, é verdade. Falando nisso, você tava comentando, bebida alcoólica. É uma dúvida, né? É. É uma dúvida, você, tipo assim. O que você bebe? Só água, gata. O que você bebe? Eu tinha uns dias, assim, é raro. Porque a gente sabe o tanto que a bebida alcoólica atrapalha o ganho muscular. A bebida alcoólica é ruim. Pra tudo. Viu, Johnny? Eu não bebo, não, sou evangélico. Só que no meu último dia, antes de subir no palco, eu vou tomar um vinhozinho, hein? Vai ser usado na minha estratégia, né? Mas agora, esquece. Mas eu tinha, assim, uns dias que eu saía e falava assim, hoje eu vou encher a cara e tá tudo certo. E... Mas em questão de bebida, suco. O que você bebe? Eu tenho um água. Suco específico? Só água? Ai, gente. Água. Muita água, por sinal. Agora eu tô tomando 6 litros de água. Cara, olha, pra você ter noção, eu sou tão desleixada. Vou falar a palavra desleixada. Eu tenho que colocar alarme no meu celular pra me tomar água. Você quer uma dica infalível? Garrafinha. Eu tenho. Deixa eu ver. Ela tem a garrafa, gente. Eu trouxe? Não tenho. Eu tenho um galão, gente. Gente, um olha galão. Isso. Não, mas isso é real. A garrafinha ajuda, né? Porque eu sou muito preguiçosa. Isso é verdade. Sou muito preguiçosa de beber água. Ó, deixa eu ler aqui o comentário que falou aqui, ó. Pra você, Su, é o Otávio Araújo. Avisa a Suzana que está tendo prova. Perdeu a prova, Su. É a cara dela. Ok. Você quer acabar com a minha noite, né, Otávio? Ó, o Otávio, responde pra ele. Pode falar. Ele tá o Otávio, aí, pelo amor de Deus, ninguém me avisou dessa prova aí, pelo amor de Deus. Surprise. Você faz faculdade do quê? Nutrição. Nutrição mesmo, nutrição. Né? Nutrição. Tô no segundo ano já. Ai, que top. Ó, o Otávio falou, avisa pra ele, vai ter prova. Ó, teve outro que falou aqui, ó. O Lucas, ó. Eu sei bem o que é isso, Su. Comecei meu... É cut? Cut. Cut e já sequei a um absurdo. É isso. E eu tô morrendo de medo. Depois o pessoal é, tá é sofrido, ó. Mas vale a pena. Letícia, linda. Suzy, amo. Johnny, amo. Estamos on Suzy. Bastante gente aqui, ó. É os comentários. Gente que tá acompanhando aí pelo YouTube, obrigado, viu, por vocês. Maravilhosos. Pode mandar perguntinha que a gente vai ler no final de novo, tá? E acho que é isso, né? E aí, gente? Bora fazer um play? Que a gente... Ah, é? Te avisaram que tem um play aqui? É, eu vejo gente. Sempre, né? Toda quarta-feira. Tá sexta esse play? Tava sabendo por cima. Ó, então agora tem mais duas perguntinhas, então, pra cada uma. Eu vou bolar uma, você bola uma, amiga. Tá. Ah, eu bolo uma, você bola uma. Mas antes, tem só mais uma pergunta que a gente vai fazer, que é do nosso querido Rafael Lobo. Ó, tem carro? Tenho. Não, não tá com carro, mas tem vidros em casa, muito vidros? Então, meu amor, então, pra você, Rafael Lobo da Lobo Filme. Amiga. Em seu filme, para sua casa, para o seu automóvel, limpeza. Top. Inclusive, eu coloquei com ele o que tá no meu carro. Eu coloquei. Você colocou com ele. O Rafa? Mas já faz alguns meses atrás. Mas eu coloquei aí, com o Rafa. E tá top? Tá top, é top. Aí, então, gente. Ó, Lobo Filme, para você que não segue, ó, Lobo Filme 47. Amiga, limpeza. Ó, a Suza, eu vou brigar com ela. Lavou seu carro? Não. Higienizou seu carro? Não. Ai, meu, tá precisando também, negócio viu? Tá, eu vou levar lá, vou levar. Na onde tem que levar, Suzy? Lobo Filme. Na Lobo Filme, gente, pelo amor de Deus, Lobo Filme. Ele tá lá no Polvilho, na Avenida Tenente Marques. É do lado da padaria Esplanada, é pertinho. Então, ó, rapidinho. E você mora lá, amiga. Então, você vê? Tô perdendo. Eu faço o anúncio do cara e não vou lá. Mas eu vou, prometo. Rafa, essa puxa semana. A orelha dela, Rafa. Então, ó, é polimento, cristalização, envelopamento. Pra sua casa também, se tiver aquele sol incomodando, aquela luz incomodando. Meu, top. Isso filme na sua casa. Eu não sabia. Vou não tacar sabia. Seu filme lá.
Eu não sabia, amor. Tinha umas janelas lá assim, eu filmei tudo. Agora, até vizinho curioso para de olhar pra sua casa. Muito bom fazer isso nas janelas. Nossa, ótima ideia. Ótima a luz do sol, porque assim, ela vai bater, beleza, mas, né? Vizinho? Tem bastante? Olha, baixo, olha, né? Vizinho, vizinho da Suzana. Tem vizinhos, olha, na Suzana. Então, por favor, chama para de olhar. Um filme pra... Amiga, falando nisso, você está namorando ou não? Não. Não? Solteira. Então, ó, pode ficar sem seu filme na janela. Tô ainda vou achar o meu atleta, vou. Arrasou, arrasou. Ó, gente, então, ó, você não perca, tá? Isso filme é com o Rafa Lobo, da Lobo Isso Filme. Isso aí. Passa o arroba dele de novo, amiga. Vamos lá, arroba filme 47. É isso aí, pessoal. Ai, gente. Ó, duas perguntinhas que a gente sempre faz, né, amiga? No final. Que é o que elas... O que pode esperar de vocês, tipo, pro ano que vem, expectativa. Aí, vê quem... Né, amiga? Quem fala aí. Vai, ô, Su. O que a gente pode esperar de você em 2023? Claro, ela quer 2023 tal com troféu, mas... O que a gente espera? O que a Su espera dela pra 2023? Eu sempre digo que eu quero ser melhor do que eu fui ontem. Então, é isso que eu espero de mim no próximo ano. Que toda essa minha dedicação, que eu esteja cada vez mais forte e mais dedicada nos meus objetivos. E pro ano que vem, outro campeonato e mais outro campeonato. E foco aí. Então, você não vai parar. Não, vou parar. Meu sonho é ser atleta profissional. Já é, né? Já é. E dizer uma coisa, ó. Nunca desista. Não foi agora, ai, mas estava lá, entendeu? Você está em São Paulo, numa feira exato. De fisiculturismo, gente. Eu já me sinto campeã só de ter cabeça, de passar por uma preparação, de estar lá, de subir no palco para não sei quantas mil pessoas. E de representar a nossa cidade, sim, gente, é né? Top. Ó, eu tenho orgulho, eu falo que eu tenho orgulho, porque eu já senti essa questão quando eu montei o salão, assim, que veio as primeiras revistas. Foi nível Brasil, eu falava, gente, eu não tô preparado pra isso. E daí veio um boom. Tem vezes que foi até fora. Imaginou um dia fazer uma viagem internacional, tem lá na banca ainda? Imagina. Nossa, fica enjoado, né? Nossa, já é enjoado, imagina. E você, Lê, o que é que pode esperar da Lê, assim? Meu, o que eu espero de mim sempre é compromisso, é dedicação. Eu costumo, em determinado ponto da minha vida, eu parei de planejar muito. Exatamente pelo que eu disse no começo, de acabar criando muita expectativa, aquilo não acontecer e acabar me decepcionando. Então, eu não costumo planejar muita coisa. Ai, vai acontecer isso, isso e isso. Não. Mas eu espero, sim, crescer profissionalmente, adquirir mais conhecimento, tanto familiar, profissional, espiritual, principalmente, que eu acho que é o que me fortalece todos os dias. Eu sou uma pessoa de muita fé, de muita fé mesmo. Quem me conhece um pouco mais, que já conversou comigo sobre isso, sabe, entende. Eu já conversei bastante com a Su e, tipo assim, eu acho que por isso até que a energia bateu. E eu acho que é isso. Signo? Eu tô boiando, Johnny. Porque ela tem, tipo, essa vontade. Qual é o seu signo? Tipo assim, signo? O meu signo? Signo. Aquário. Aí, ó, amiga, aquário. Você é qual? Áries. Nossa. Porque assim, ó, porque você tem muito. Gente, desculpa. Às vezes o Johnny faz pergunta, tipo assim, ele tá assim, ó. É que eu falei, amiga, é o mesmo signo seu. Porque assim, ó, é a mesma força de vontade. Por que o signo se bate? Não bate, é o de signo diferente, porém as características não, são. Porque é muito parecido. Porque eu falei assim, gente, eu tô vendo a Suzy que tá lá. Não, ele tá assim, cutucando, eu. É, tipo, ué. Por que eu tô do signo? Ah, tá, agora então, que signo? Tipo assim, é o mesmo, tipo. Sim. Parece que é a mesma. Eu preciso, amiga. Mas sabe o que eu acho, Johnny? Eu acho que depende muito da experiência que a pessoa teve. Igual, sim, pelo que eu já tive contato com a Suzy, que a gente já estudou juntas. Ela contou também já aqui no pod um pouco da história dela. Então, assim, eu vim de família também muito humilde. Aconteceram situações lá no passado que hoje eu falo, agradeço muito, sim, a Deus, sabe, pela pessoa que eu me tornei hoje, pelo que eu tenho hoje. Então, eu acho que isso acaba acarretando alguns pensamentos que a gente tem hoje. Eu acho que por isso que acaba se batendo. Porque eu falei assim, deve ser mesmo que a Suzy, porque não. Tá falando igual assim.
Não, são situações mesmo que a gente se tornou essa mulher. Sim. Só hoje, né? Aí você pode ver, mulher independente, sim, né? Entendeu? E eu também amo isso. Amo. Eu sou do mesmo signo que ela. Ariana. Olha, não é por nada não. Quem vive com Ariano, olha, tem um dó. Já falei pra você, né? Mas você acha que a Ariana é difícil? Eu não acho. Sim, a gente é tudo bipolar, amigo. Eu não sou. Eu sou bipolar. Será, amiga? Sim. As pessoas não entendem a gente, né, Letícia? Então, assim, as pessoas não entendem. Não é, Letícia? Não é que... Ai, gente, sei lá. Assim, a gente tem uma questão... Assim, eu mandei, ela falou assim, ah, eu quero fazer esse TikTok. Eu falei assim, ai... Essa dancinha? Brincadeira, mas não era ironia. Na brincadeira. Ela pegou, ficou brava, gata. Eu falei assim, vai me bloquear. Não, ela falou num tom que eu falei assim, opa, a Suzy não é de falar comigo nesse tom. Aí, tipo, eu já sou dessas, não tem rodeios comigo, não. Ela, é papum. É que ela me mandou mensagem, eu falei, bicho, vai me bloquear. Eu primeiro mandei pra você, aí depois eu mandei pra ela. É ela que foi ignorante comigo. Às vezes a gente solta então, assim, e a gente responde. Exato. Aí você falou assim, não, eu mandei assim, tão espontânea. E quem não conhece, acha que não. É. Não, e tipo assim, aí ela falou assim, não esperava essa resposta. Eu falei, mas que bicha doida. Ô, Suzy, vou te revelar uma coisa. Você acredita que até meu namorado falou, Letícia, pra que ser bruta desse jeito? Você precisa levar as coisas na esportiva. Não, aí, amigo, eu fiz um texto. Eu falei assim, gente, eu não sei o que assusta. Gente, é doida, é literalmente doida. Aí eu fui lá no Instagram, falei assim, no WhatsApp, eu falei assim, meu, essa louca vai me bloquear. E amanhã eu tenho que fingir que nada aconteceu. Aí eu mandei um puta de um texto. Tipo assim, tentando reconciliar meu namoro com ela. Porque a gente é muito assim mesmo. Depois que a gente fala, a gente percebe que a pessoa... Não levou na brincadeira. A gente fica preocupado, assim, tentando resolver a situação. Aí eu, tipo assim, eu tava na festa, assim, mandei assim... Verdade, nossa. Depois eu vi que você tava na festa, eu falei, nossa, ela mandando esse monte de mensagem numa festa? Eu não estaria nem aí. Amigo. Mas então, assim, você acha que o Ariano, então, ele é mais sincero, é isso? Ah, sim. Eu sou na questão do Ariano, não sei você, mas eu sou muito assim. Às vezes eu cutuco as pessoas brincando, tipo, as pessoas se tocar. Mas assim, quando a pessoa me tira do sério, cara, eu falo, tô nem aí. Aí depois eu tô, foda-se. Já tô falando, já brincando. Já falei, soltei. Já saiu, então foda-se. Entendeu? Então tá, brinca. Cutuquei, a pessoa não entendeu. Aí eu falei, não, agora eu vou falar de sério, né? Eu sou muito expressiva. Eu não consigo disfarçar minha cara de deboche. Eu não sei disfarçar o que eu tô sentindo. Às vezes eu não queria ser assim, porque é ruim. Porque você sabe. Se eu tô triste, tá na minha cara que eu tô triste. Se eu tô feliz, tá na minha cara também. Então tudo. A gente olhou pra mim, quem me conhece já sabe. Eu consigo disfarçar. Não, eu não consigo. Quando a gente tava participando do concurso, eu não conseguia disfarçar. As meninas até ficavam me cutucando, às vezes, quando alguém. Você via alguma coisa? É, porque às vezes a gente nem percebe, né? Quando eu vejo, já tá com cara de, tipo... Cara de bunda, e as pessoas, tipo... Ah, eu consegui. Eu até ajudei pessoas que não gostavam de mim. Ai, Letícia. Enfim. Foca na Su. Como assim, Lê? Você ajudou? Ah, porque aí tinha... Aí o Johnny já vai lá. O Johnny agora... O isqueirinho. O Johnny é o isqueiro. Como assim, cara? Não, porque a gente tem uma desenvoltura pra dançar, né? Então, tipo assim, aprende mais rápido, a gente ajudava as coleguinhas, né? Vai, coleguinha, vai. Entendi, tipo assim, vai mais rápido, entendi. Era a pessoa que não pegava a coreografia, a parte da coreografia. Olha, é assim, porque às vezes é a Lu que tava coreografando, né? Às vezes passava e acabava não entendendo da forma que a Lu tava explicando. Então, não, vem aqui do meu lado, vamos fazer junta pra tentar pegar, entendeu? Pra tentar pegar o negócio mesmo, então. Tá explicado então, amiga, tá vendo? Eu tava nervosa comigo já, eu tô calma. Ai, Jô. É porque ela sabe da situação. Quero saber o que tá acontecendo. Gente, eu sei o que aconteceu nesse concurso. Eu tô aqui comigo, você quer falar, eu tô aqui, ó. Hoje foi na base de... Eu peço até desculpa pela essa troca de signo, porque assim, hoje foi literalmente na base de concurso, que a gente não fez nenhuma pergunta. Mas hoje assim, ó, eu não sei como é que tá, depois eu vou assistir. Sabia que vocês são as primeiras que não tem pauta? Não teve pauta, gente. Sério? A gente faz uma pauta, né, amiga? É. Coloca, tipo, umas 5, umas 6 perguntas. Eu falei assim, amiga, vamos arriscar, vamos fazer assim, pauta. É, que top. Fica mais espontâneo. É, e eu falei assim, vamos tentar fazer assim, pauta, porque a gente tem pergunta, né? Sim. E no caso, a gente faz aquela pergunta antes de começar, né? Uhum. Se a pessoa tiver, beleza. Se não tiver,
É, a gente... É, então, assim, gente, desculpa. Então, mas assim... eu acho que tá super legal. O pessoal tá mentindo, aguentando, tá legal. Nossa, minha perninha tá até roxa do Johnny. Ai, gente! Ô, Johnny, eu só queria mandar um beijo pra Deise, porque ela acabou a prova. Ah, calma, a gente vai ler. Calma, mas pode mandar. A gente vai ler, mas pode mandar. Quer mandar um beijo pra Deise? Pode mandar. Deise, um beijo, minha linda. Eu também quero mandar um beijo pra Deise. Me arrumou esse look aqui, ó, de última hora. Deise é top. Ela arrasa demais, gente. Que fala pessoa nisso, incrível. Tão ciente que depois tem dancinha, né, amiga? Tem eu dancinha. Tô, porque eu quase briguei com a sua. Gente, Johnny, sabe qual foi o motivo da briga entre a Letícia? Foi quando eu bendito de uma música. Ela falou assim, eu quero dançar essa. Não, eu falei, quero essa dancinha. KKKKK. Aí eu fui lá e respondi. Como assim? Você quer uma dancinha? Já chegou, já quer dança? Aí ela levou... Gente, essa menina louca levou... Levou pro coração. Se for a mesma que ela mandou pra mim... É a mesma. Ah, não. Mas eu falei pra ela... É porque eu sou fã de Gustavo Lima, entendeu? Já queria lançar logo a do Gustavo Lima. Posso falar a verdade? Eu nem abri. Você tem noção? Eu fiquei tão preocupada... Aí, ó, tá vendo? Que ela ia me bloquear. Tá vendo? Eu fui direto pro WhatsApp pra pedir desculpa. Tá vendo como que é? Peraí, amiga. Ó, aí, ó, ó. Tá vendo como que é as amigas? Nem abre, amiga. Eu não abri, porque eu fiquei preocupada. Ela pensei que ela me bloqueou no WhatsApp. Eu falei assim, abri. Aí já falou, pronto, ela me bloqueou no WhatsApp. Não vai na entrevista. Não vai, pronto. Tô não lascada. Vai na entrevista. Como que eu vou anunciar? Como é que eu vou falar pro Johnny que ela não vai? Pensei assim, cara, essa doida me bloqueia no WhatsApp. Chega lá, como vou? Eu não sei disfarçar minha cara de deboche. O Johnny falou assim, quando a gente... Entrando nisso, eu falo assim, cara, eu não consigo responder. Aí eu falei, aí eu falei vai ter que conseguir, amiga. A bicha chega lá, vamos conversar, eu. Com a cara de, né? Mas eu já falei pra ela, falei assim, amiga, agora, tipo assim, esquece a SUS corretora nervosona agora, amor. É sorriso aqui. Vamos lá. A pessoa entrevistada todo dia. Finge demência. É isso. Ai, que linda. Ó, com quem você vai fazer o play? Vai, Letícia. Comigo? Você, Lê. Com a Lê? Não, teu Lê, comentário aqui que eu dei risada. Lembrando, peraí que a gente vai ler. Primeiro a gente vai fazer o play. A gente deu o corte bonitinho e depois a gente lê os comentários pra finalizar, tá bom? Aí, ó, sua câmera é essa. Isso, e a da Suzy é essa. Tá. Foco na Letícia. Bora, Lê. Deus, bora. Lê, sonho. Meu sonho? Ser bem estruturada financeiramente. Amo. Não, amor, eu tô falando que eu amo isso, ser estruturada. Tá vendo, gente, como que é o ao vivo sem falta? Isso é verdade. Amo. Não é pergunta, amor, eu tô falando que eu amo, amei sua resposta. Eu vou tirar esse... Ai, meu Deus. Já vou fazer o meme, tá vendo? Nossa, eu não, amor, eu tô dizendo que eu amo. Tá. Viagem. Cancun. Adoro. Em breve, se Deus quiser. Filme. Ai, gente. Não sei, dá um branco. Filme. Pode ser filme ou série, né? É, filme ou série. Ai, gente, eu não sei o nome, mas acho que é a Prova de Fogo. Que é um casal que é separado. Isso, Prova de Fogo. Ah, sim, a Prova de Fogo. Prova de Fogo. Top, amo também. Música. Música, é... Eita, meu Deus do céu. Gente, eu tava com isso tudo na minha cabeça antes de vir. Como que pode? Aí, ó, viu? Pô, se prepara. Se não te lembrar da música, pode ser o cantor. Cantor, vai. Cantora. É pior ainda. Pra mim, que eu sou esquecida. A pessoa se preparou uma semana. Foi isso mesmo. Eu mandei pra Su. Falei, você sabe que tem isso, né? Gente. E eu falei assim, não. E eu tô aqui... Oi, né? Mais espontâneo. Tá aí, nossa, gente, deu tela azul aqui em mim agora. Vamos, calma aí. Eu não pensei em nada, vai. Su, vai pensando aí, vai. Medo. Medo? Perder minha mãe. Acho que é todo mundo, né? Lê, mico ou fofoca? Gente, eu fiquei pensando nisso, eu não, acho, não tenho nenhum mico, assim. Ai, Letícia, tá de brincadeira, eu esperei... Não, é impossível, que você... Não. A gente esperou a semana inteira. Um mico a nível de perder o meu cabelo no banco. Gente, nossa, esse foi vídeo... Histórico, não, esse vídeo tá rolando. Amiga, tá rolando e outra coisa, viu? Esse vídeo bateu 75k gente, no TikTok. Tá? E vai pra mais, viu? Porque toda quarta vai aumentando. Não, o povo vai lá ver a história, o povo tá pedindo. Ai, segunda parte, gente, segunda parte ela careca. Mas volta, amiga, ficou dois aí. Não, vai, calma aí. Vamos lá, Letícia fez o perdão.
Cadê? Ah, o mico ou fofoca, né? Então vai, vai fofoca, já que o povo gosta. Fala fofoca, então. Pra, ai, pra mim falar uma? Letícia, eu pensei que era pra você me falar alguma, gente. Não, você que tem que dizer pra gente não, a fonte. Então eu não tenho. A fofoca... Mentira, eu não fofoca. Tenho. Deixa eu ver se eu tenho. Ó, um mico, vai um mico na academia, um mico lá no não, negócio. Não, ó, tem uma situação engraçada que aconteceu ontem. No, quase que foi um mico. O que aconteceu? Eu cheguei na academia e tinha um short meu que eu comprei e não tinha usado. Quando eu coloquei, ele tava transparente. Como tem um stand lá de roupa vendendo na academia, eu fui lá, peguei o short, ok. Tá tudo certo, resolvido, era treino de perna. Quando eu fui fazer um agachamento, fez um barulhinho track. Eu olhei pra trás e falei, Jojo, olha aqui atrás pra ver se esse short não rasgou, porque eu vi um barulhinho. Gente, eu jurava que tinha rasgado. Jurava. Aí ele ficou sem graça, ele, mas como eu vou ir atrás de você? E eu gritando na academia, praticamente, eu falei, vim aqui atrás pra ver se tá, se rasgou, mas não tinha rasgado. Mas, gente do céu, fiquei... Mas também, se tivesse rasgado, eu acho que eu ia anunciar pra academia inteira que tinha rasgado, porque comprei, no tom que eu falei... Imagina ela, vem atrás de mim. Não, eu falei, vem atrás de mim pra ver se rasgou. Aí depois ele vai lá, vai ele contar pra personal, pra Aline, todo mundo dá risada. Eu falei, ô, meu Deus do céu, só eu mesmo pra passar umas coisas dessas. Mas foi quase. Todo mundo passa amigo. Aí, ó, faltou só uma amiga. Okay. Música. É, ainda, acho que ela tá pensando aí. Não, não vai. É, eu não sei se o nome é essa, mas é Quem Mandou Largar a Rede. Eu gosto também, eu falei que minha música também é essa. Você falou essa também? Ela copiou de mim, mas tudo ela bem. Ela deu a volta no mundo. É mais fácil eu ter respondido, enfim. Bom, Su, vamos lá. Ó, se quiser olhar pra sua câmera, é essa daqui, tá? E agora é hora do play, então, né? Bora. Su, um sonho. Ser campeã do Olímpia. Muito bom. Uma viagem. Dubai. Tudo. Um filme. Como Eu Era Antes de Você. Olha, arrasou. Uma música. Pode ser o cantor? Pode. Gustavo Lima, cara. Não é novidade. Mais fácil, né? Um medo. Um medo. Perder meus pais. A maioria das pessoas responde isso, sabia? A morte tá, assim, nível máximo aqui, né? É, vai, porque quando a gente pensa, assim, né? Em perder alguém que é muito importante na nossa vida, é complicado. Então vai, mesma coisa. Um mico ou uma fofoca, assim, que você sabe. Nossa, mico, eu tenho tantos. Eu tava perguntando pra minha amiga hoje. Eu falei assim, Val, o que eu vou falar de mico? Porque é tanto mico. Deixa eu ver um mais engraçado aqui. Ela me lembrou do dia que eu fui entrar no Uber. E aí, tipo... eu não sei o que deu na minha cabeça. Eu simplesmente puxei a porta e veio com tudo assim na minha cabeça. E rasgou a minha... Aqui, não, fez um corte mesmo. E tipo... Mas o que veio? Veio a maçaneta do carro? Não, a porta do carro mesmo, foi pá. Hoje eu tava rindo. Eu não sei em que mundo que eu tava naquele dia, gente. Você tinha bebido? Não, estava completamente sóbria. Gente, então a pontinha da... Foi e pá, mas foi com tudo. Foi com tudo. Aí o moço olhou assim pra minha cara, moço, tá tudo bem? Não, você machucou, você olhava, tá sangrando. Tá tudo bem? Nossa, eu queria cavar um buraco assim e sumir. Acho que o moço pensou, quem é você, né? Eu vou ser louca. Bom, é isso, ó. Então, a gente agradecer aqui, o pessoal ficou na live. Obrigado, gente. E agradecer mais uma vez os patrocinadores, né, amiga? Isso aí. De quem você vai falar agora? Só pra gente encerrar aqui. Do Uri Sushi, né? O Hiro? O Hiro, então, 10% de desconto. Gente, vão lá, utilizem, tá? E tem delivery, então. Sim, muito super forte, top. Delivery, entrega em qualquer lugar aí pra você, 10%. Baixa o aplicativo, gente. Não esquece, pelo amor de Deus. Quando você for pedir algo, fala assim, gente, eu vi lá no nosso Play. Você tem uns 10% de desconto, né, Johnny? Isso mesmo. E no cantinho do pastel também, viu? É, super top. Agora tem 10% de desconto também. No cantinho do pastel. Isso aí. É. Isso aí. Também tem aplicativo, gente. Isso mesmo. E quiser informar sua casa e o seu carro, no Rafa Lobo. Filme. É isso aí. Gente, obrigada a todo mundo. Obrigado, meninas. Arrasaram, gente. Obrigado mesmo, foi muito bom. A gente vai falar. Ah, é? Ó, relembra mais uma vez a sua rifa, onde o pessoal encontra? Pessoal, entrem lá no meu perfil, me sigam lá, Suzana Alves. Quem puder colaborar com qualquer coisa, assim,
Sem... É, porque o meu antigo personal também comentou comigo, ah, passa seu Pix, porque o pessoal tá querendo ajudar, mas não quer falar com você. Amiga, passa seu Pix, fala. Pode falar aí. Amiga, é seu momento. Eu não vou passar meu Pix de número, né? Ah, não, então, não, mas se a pessoa chamar você lá no direct, do bonitinho... Sim, tem o meu Pix de e-mail também, Suzana... É 2639@gmail.com. Okay. Né? Top. Arrasou. E queria agradecer também a todo mundo que tá compartilhando, gente, porque o apoio que eu recebi, assim, o tanto que eu fui acolhida depois que eu falei que eu ia ser atleta, sabe? Eu fiquei surpreendida. Porque eu sempre recebi muita mensagem no Instagram, tipo, de pessoa... As pessoas me param, assim, na rua e falam, tipo, nossa, é você a minha motivação, eu espero seus stories todo dia, eu comecei a treinar por causa de você. Eu fico emocionada toda vez, porque, tipo, é muito gratificante isso, sabe? É você incentivar alguém a mudar o estilo de vida, a começar a se alimentar saudável, sabe? E aí, tipo, eu... Mesmo com isso, eu não esperava todo o apoio que eu tive depois que eu anunciei que eu ia ser atleta. Então, eu queria agradecer a todo mundo que está compartilhando, que está ajudando, sabe? Top. Depois da sua participação, vai ter mais e mais seguidores te acompanhando, porque realmente com você certeza. É uma influência. E aí, você, Lê? Como é que o pessoal te acha? O meu, pelo Instagram, Letícia L, com 2 E. Ai, gente, é complicado. Com 2 E, 1 H, no T, com 2 I, no final, underline. Letícia, underline. Segue lá. É isso aí. Mas se você tiver perdido, vai lá no nosso podcast, que tá lá a fotinha delas, isso, eu marquei isso elas aí, lá. Ó. Tem um arroba lá, né, de vocês, isso, meninas. Isso, acho o arroba lá. Mais algum recadinho, amiga? Não? Ah, gente, espero vocês na próxima quarta-feira aqui com a gente. Sim, próxima quarta a gente vai ter quem? Quem? Ui. Nosso prefeito. Top. Aqui. Então acompanhe, por favor. Vai ser um... Olha, vai ser polêmico, porque, ó, é pós-eleição, amiga. Sim, nossa, eleição, é verdade. Eleição já é domingo, viu, pessoal? Muito rápido, né? Eleição já é domingo, então, ó, vote consciente, porque o Brasil é da gente. Isso aí. Isso aí. Então, ó, votem domingo e, ó, vai ser, ó, amiga... Imagina, o prefeito vai vir aqui na próxima quarta. Então, após a eleição e antes da festa. Festa nordestina. Nossa, é mesmo, né? Estamos ansiosos. 7, 8 e 9. E a gente vai estar com o busão da Top TV Online, pessoal. Se tiver por lá, vem falar com a gente. Não fica com vergonha. Pode puxar o cabelo da Suzy. Dá não, uma meu cabelo em mim. Não. Mas é isso, tá? Um abraço pro nosso diretor Wagner, que tá aí ajudando a gente, ao Henry e ao estúdio da Top TV, que tá maravilhoso, né, amiga? Tá top. Gente, muito obrigada a vocês que estão assistindo a gente, que tá acompanhando. Obrigada, meninas, por ter aceitado nada, o nosso obrigada convite. A vocês. Arrasaram. Espero você de novo aqui, Su, mas com o seu troféu. Com meu troféu, gente. Se Deus quiser, já preparem a bandeira de Cajamar pra me levar aí. Arrasou. Então vamos finalizar aqui na câmera do meio? Bora? Bora. Então é isso, gente. Obrigado por vocês terem acompanhado aí. Beijo, eu, gente. A Suzy e todo mundo. Beijo. Até o próximo.